Barulhinho chato, hein? O que será, hein? Vamos aqui passar aqui para pro álcool. Parou o barulho. Agora tenho que identificar o defeito. Vamos nessa. Aí é top demais, galera. O barulho tá vindo desse aqui, ó. Primeiro. Mas eu vou 3 cilindros, substituir esse pra cá. Aí vai ficar top. Se não ficar, tem que trocar ele todo. Sabe o que eu fiz? Fiz a troca da mangueira, né? Deu uma limpeza, aproveitei e abri. Aqui dentro tem uma mola. Vou mostrar aqui, ó. Olha aqui, ó. Aquele barulho ali, ó. É por causa que tá com muita pressão, ó. O certo é ele ficar aqui assim, ó, né? Ele vai funcionar assim. Mas aqui ela tá com muita pressão, entendeu? Tem que entrar mais assim, ó. Ela tem que estar assim, a mola tem que deixar ele assim, ó. O ideal. Ó, a barulheira. Muita pressão. Entendeu? Aí eu vou montar ali e já mostro pra vocês aí. Esse aqui é o pistãozinho dele. Pra substituir, né? Esse aqui que tava aqui. Vamos ver o resultado aí daqui a pouco. Zero barulho, hein? Galera, essa dica aí, ó, é top demais. Mas é bom procurar um profissional, entendeu, galera? Se explodir aí não é culpa minha não, hein? Mas o meu aqui deu certo, ó. Lembra aquele barulho que tava? Sumiu. Forte abraço, galera. Tamo junto. Aí, parou até de vibrar, ó. Tá parecendo sereninho.